Lá no ar, mais uma edição do Repórter NBR com as notícias do governo federal. O presidente Michel Temer viaja para Nova York neste fim de semana. Além de abrir a Assembleia Geral das Nações Unidas, Temer terá uma série de encontros. Vamos então ao Palácio do Planalto falar com o repórter João Pedro Neto. João Pedro, essa viagem do presidente Temer a Nova York também é para atrair investimentos para o Brasil, né? Exatamente, Zé Luiz, é sim. A previsão é que o presidente Michel Temer embarque no próximo domingo para sua segunda viagem internacional. Como você falou, Michel Temer vai a Nova York, nos Estados Unidos, onde abre a 71ª Assembleia Geral das Nações Unidas. Isso inclusive é uma tradição, um representante brasileiro abrir os debates entre os países na ONU. Vem desde 1947, quando o então diplomata e ministro das Relações Exteriores Oswaldo Aranha abriu os Debates na Assembleia Geral da ONU, fazendo o discurso inaugural. Mas, como você falou, Zé Luiz, ao longo dessa viagem, o presidente Michel Temer deve uh, fazer, ter uma série de outros compromissos aí também Temer deve participar de uma reunião de alto nível com outros líderes para tratar ainda da questão dos refugiados. Essa reunião foi convocada pelo Secretário-Geral da ONU, Ban Ki-moon. Xiom Temer também deve participar de um outro encontro para tratar do Acordo de Paris sobre a mudança do clima. Ele também deve realizar encontros bilaterais com líderes de outros países e ainda participar de um encontro com empresários e investidores estrangeiros para justamente atrair investimentos para o Brasil. Inclusive, em entrevista ao jornal norte-americano The Wall Street Journal, o presidente Michel Temer afirmou que a incerteza política no país. Foi debelada e que agora o caminho está livre, liberado para atrair investimentos e acabar com a pior recessão do país desde a década de 30. Michel Temer afirmou também, de acordo com a publicação norte-americana, que o país, o Brasil, tem segurança jurídica para cumprir todos os contratos e disse esperar que os investidores estrangeiros façam agora ofertas ao país, agora que o processo de impeachment foi concluído. Michel Temer também falou ao jornal norte-americano. Sobre as prioridades para a economia e as medidas que quer aprovar e colocar em prática. Ele citou o teto para o crescimento dos gastos públicos, citou também a reforma da Previdência e ainda uh, as concessões de dezenas de projetos de infraestrutura na, uh, nas áreas aí de portos, aeroportos, rodovias e ferrovias, além de usinas e distribuidoras de energia. Volto com vocês, é Luiz. Obrigado, João Pedro, pelas informações ao vivo. Representantes do Brasil e da Espanha se encontraram nesta quinta-feira para discutir investimentos entre os dois países e o acordo de livre comércio entre Mercosul e União Europeia. A repórter Natália Melo tem os detalhes. O ministro das Relações Exteriores José Serra e o secretário de Comércio da Espanha, Jaime Garcia, trataram do acordo de livre comércio entre o Mercosul e a União Europeia. Durante a coletiva, o secretário afirmou que as empresas espanholas têm interesse em participar de programas de infraestrutura do governo, como concessões nas áreas de transporte e energia. Ainda segundo Jaime Garcia, a Espanha tem total confiança no atual momento econômico brasileiro. José Serra destacou a importância da Espanha para o andamento das negociações entre Mercosul e a União Europeia. A Espanha é um grande parceiro econômico do Brasil. Basta dizer que é o segundo país em volume de investimentos no, no Brasil. E temos uma pauta comercial diversificada, grande também, alta. Queremos intensificar isso. E além disso, a Espanha para nós é muito importante na Europa, porque está na linha de frente do interesse da negociação Mercosul-União Europeia. A Espanha é o país que mais batalha na Europa para que essas negociações prossigam e tenham uma conclusão boa. O presidente Temer sancionou a lei que prorroga o registro no Cadastro Rural Ambiental, o CAR. O prazo para os produtores inscreverem as propriedades passou de maio para dezembro de 2017. O Cadastro Rural Ambiental é um registro eletrônico, obrigatório para todos os imóveis rurais. Ele é usado para controle, monitoramento e combate ao desmatamento. Também ajuda no planejamento ambiental e econômico dos imóveis e é pré-requisito para que o produtor tenha acesso a créditos e subsídios do governo federal. Para inscrever o imóvel no CAR, é preciso procurar o órgão ambiental estadual ou municipal competente. E as queimadas e os incêndios florestais estão entre os principais problemas ambientais enfrentados pelo Brasil. Só neste ano, já houve aumento de 16% nos focos de queimadas em relação ao mesmo período do ano passado. Calor e seca combinação perfeita para queimadas. O período que vai de agosto a novembro é o mais crítico do ano para incêndios florestais. De acordo com o Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, o INPE, mais de 112 mil incêndios e focos de queimada já foram registrados no Brasil em 2016. Esse número representa um crescimento de 16% em relação ao mesmo período do ano passado, deixando o ano acima da média histórica. Mato Grosso é o estado com mais focos no país, 22.987. E como ainda estamos no meio do período de com temperaturas altas, esses números ainda podem piorar. Além do clima seco, as ações das pessoas contribuem muito para o aumento dos incêndios. Jogar bitucas de cigarro ou queimar lixo, por exemplo, pode causar queimadas e destruir o meio ambiente. E para ajudar a prevenir e combater esses incêndios, o Pré-Fogo, instituição ligada ao IBAMA, atua em diversas áreas do Brasil, com mais de 800 profissionais trabalhando. O pré -fogo conta com aproximadamente 810 pessoas contratadas para fazer o combate aos incêndios florestais, principalmente em áreas federais, que são as terras indígenas, os projetos de assentamento e áreas quilombolas. Eles são contratados por um período de 5 a 6 meses para fazer trabalhos de prevenção com a comunidade, ajudar nas roças e na queima quando necessário na, na cultura e se na época de incêndio houver fogo, fazer também o combate. Para fazer denúncias e ajudar no combate aos incêndios florestais, você pode ligar no telefone 0800 61 8080 ou acessar o site do Ibama. E nós ficamos por aqui. Voltamos a qualquer momento com outras informações ao meio-dia na próxima edição do repórter NBR.